E um homem de 31 anos morreu no pronto-socorro de Araçatuba depois de engolir vários pinos de cocaína. Repórter Vitor Moretti está ao vivo no plantão policial e conta pra gente os detalhes. Vitor, bom dia para você. Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na tela do SBT Interior. Esse caso aconteceu ontem à noite no bairro Águas Claras, zona norte aqui de Araçatuba. A PM recebeu uma denúncia anônima informando que um casal estaria traficando drogas em frente ao mercadinho ali do bairro. Os policiais foram então verificar essa denúncia e, chegando lá, encontraram o ajudante de pedreiro, Marcelo Vitorino da Silva, de 31 anos, e a mulher dele, de 33. Um pouco antes da abordagem, os policiais perceberam que o Marcelo levou a mão até a boca. Então, é Existe a suspeita de que ele engoliu, nesse momento, os pinos de cocaína. Eles fizeram todas as diligências, né, todos os procedimentos de abordagem e revistaram os dois. Logo em seguida, os PMs seguiram até a casa do rapaz que fica ali no mesmo bairro no bairro, no bairro Águas Claras para ver se existia algum tipo de outro outro tipo de entorpecente escondido por ali e foi nesse momento que o ajudante começou a passar mal ele foi socorrido pela própria viatura da PM até o pronto-socorro do bairro Santana e alguns minutos depois já no hospital não resistiu o médico que o atendeu encontrou um pino de cocaína na garganta então existe a suspeita ou que ele possa ter se engasgado com um pino de cocaína ou esse pino possa ter se rompido no organismo. O corpo foi levado ao IML de Araçatuba e um laudo deverá ficar pronto nos próximos 30 dias. Polícia Civil já abriu o um inquérito para investigar esse caso. E eu também falei com o comando da Polícia Militar aqui de Araçatuba, que disse que também vai abrir um inquérito para investigar a conduta dos policiais que participaram dessa ocorrência, Jéssica. Obrigada por todas as informações direto do plantão policial ao vivo de Araçatuba. Ótimo trabalho para você, Vitor.